apaixonados pela versão executiva. E fãs do canal Aeroporto de Jundiaí, São Paulo. Eu sou a Sabrina. E eu sou a Sara. Curta agora uma decolagem de um Learjet 31. Então se inscreva em nosso canal, deixe o seu like e compartilhe. Não se esquecendo de ativar o sininho e deixar seus comentários. E seguir nós nas redes sociais. Tudo na descrição do vídeo. Segue lá. Isso.